Olá a todos, nesse vídeo vamos resolver uma questão de juros compostos que caiu na prova do concurso da IDECAP. Essa prova foi realizada pela Prefeitura de Fundão, do Estado do Espírito Santo, para o cargo de nutricionista 2020. E para o canal dar certo, eu peço que se inscreva e deixe um like nesse vídeo, para assim continuarmos firme e forte. Me chamo Galafo e Filho, seja bem-vindo ao canal Estatística Interativa. Matilda aplicou R$10.000 a uma taxa de juros compostos de 20% ao ano e teve um rendimento de R$ 7.280. Por quanto tempo o dinheiro de Matilda ficou aplicado? Tomei a liberdade, pessoal, e já coloquei a fórmula aqui, juros compostos, certo? A gente sabe que juros compostos são aqueles nos quais os juros do mês são incorporados ao capital. Com uma taxa assim, o valor ele cresce muito mais rápido em relação aos juros simples. Se você for parar a pensar, a diferença entre juros simples e compostos, basicamente falando, é a taxa, é o cálculo da taxa, né? Porque nos juros simples, a taxa é cobrada sobre o valor inicial, enquanto que nos juros compostos, a taxa é cobrada sobre o valor do último mês. Por isso que o crescimento para juros compostos é exponencial, né? Primeiro mês é igual aos dois, no segundo já aumenta um pouquinho, e aí depois começa a aumentar bastante. E aí, se for passando o tempo, você percebe o quanto esse aumento ele é grande. Sabendo isso, a gente consegue já entender mais ou menos como funcionam os juros compostos e já consegue resolver essa questão. Você pode reparar aqui na prova que ele já te dá o valor do log. Olha, a questão te dá. Por quê? Porque nós vamos trabalhar com o tempo. Que é o que ela quer, olha, por quanto tempo o dinheiro de Matilda ficou aplicado, tá? É isso que a questão quer saber. Pessoal, tem gente que usa, ao invés da letra T, usa a letra N aqui, tá? É a mesma coisa, tá? Só muda a letrinha, só para vocês não ficarem na dúvida. Tá, a primeira coisa que a gente tem que organizar são os dados, né? Nós temos aqui que o capital é de 10 mil, que é o que ela aplicou. A taxa de juros compostos é de 20%, então taxa de juros é a letra I ao ano, tá? E o rendimento que ela teve, 7.200. Então, nesse caso aí, o rendimento é os juros que ela teve. Tá, e o que é o montante, né? Para encontrar o montante nesse caso, a gente vai pegar o valor do capital e vai somar com os juros. Nesse caso aí, o capital não foi de 10 mil? Então, 10 mil somados com 7.280. E aí, a gente tem um montante de 17.280. Então é interessante que você entenda essa parte, porque pode acontecer de você colocar aqui o 7.280 no lugar do M, do montante, tá? E não é. Então vamos organizar aqui, eu vou colocar 17.280 igual a 10.000, aí abre parênteses, 1 mais a taxa, que nesse caso eu já vou deixar em decimal, tá? Se aqui tá 20%, tá em porcentagem, eu vou colocar 0,20, que é muito mais fácil para trabalhar. 0,20. E aí, isso é levado à letra T, que a gente não sabe ainda. Beleza, então. Já organizamos parte dos valores. O que, que eu vou fazer? Vou pegar esse 10 mil, vou passar aqui para o outro lado. Olha. Se ele está multiplicando com toda essa galera, ele vai passar dividindo. Então, fica 17.280 sobre 10 mil. Aí, igual 1 mais 0,20, 1,20. Isso é levado ao tempo. Então, pessoal, fazendo essa divisão bem aqui, fica 1,728. E aí, isso é igual a 1,20 elevado a t. Tu já chegou aqui, olha, no 1,728. E tu já chegou aqui no 1,20, olha. Então, só para a gente montar, para vocês enxergarem, olha, log de 1,728 vai ser igual. Aí eu vou colocar o t aqui embaixo já. Porque eu vou fazer apenas com esse cara aqui, log de 1,20. Aí nesse caso não precisa fazer essa conta, né? Porque a própria prova ela já te dá a informação. Então vou colocar bem aqui, olha, 0,237, que é o teu resultado, T, aí log de 1,20 é 0,079. Beleza, vou trazer para cá, para poder continuar a questão. Vou pegar esse 0,079 e passar para o outro lado. Se ele está multiplicando com esse T, ele vai passar dividindo. Então, 0,079. E aí, igual ao T. Vou só inverter aqui, tá? Vou colocar o T aqui. Fazendo essa divisão direto, vai dar igual a 3. 3 o quê? 3 anos, que é a tua unidade. E aí, você chega na resposta. E se você for marcar aqui na alternativa, vai ser justamente a letra C. Certo, pessoal?
Espero que você tenha entendido essa questão. Dúvidas? Deixe nos comentários. Quarta-feira agora a gente vai trabalhar mais um vídeo de juros compostos também. Uma outra situação que pode acontecer em concursos. Se você estiver gostando dessa série, nós já fizemos 2 vídeos da série. Vou deixar no card para você clicar e assistir. E se puder, considere se tornar membro do canal. Então valeu, um abraço e até o próximo vídeo.